Me parece que é mau. Mas ele trouxe os picos para o jogo. Olha lá. Me parece que é mau. É mau. Amigos, olha lá para mim. É igual. Tem lá aqui uma fotografia. É igual. Jogo. Com o seguinte. Não era fotografia, era vídeo. Deixa lá ver se ele é Olha lá. O parque de colhões que o bicho tem. Olha lá. É que comer para não mês que eu não gosto. Chumbo. Agora, Manelinha, onde é que andou o filho? Agora. Ele está gordo. Vamos embora, vamos.